Fala galera, tudo bem com vocês? Galera, então vocês estão acompanhando o vídeo aí? E aí galera, como vocês viram aí no título do vídeo aí, então a plaina elétrica, galera, é uma excelente ferramenta aí para a gente poder ter na marcenaria. Proporciona a gente aí fazer belos trabalhos com ela aí, auxilia a gente aí no dia a dia da marcenaria, o dia a dia do carpinteiro aí, auxilia aí em vários trabalhos aí, galera. Então é isso aí, galera. E esses tocos de madeira aí que eu tô plainando ele aí, plainando a parte de cima e a parte de baixo, eu vou estar fazendo uns banquinhos rústicos. Essa aí vai ser a base do banquinho. Agora eu vou colocar uma tauba aí, vou arredondar os cantos dela e vou estar fazendo uns banquinhos rústicos aí. Então daqui a alguns dias eu vou estar postando o vídeo desses banquinhos aí. Espero aí, galera, que vocês tenham gostado do vídeo. Lembrando aí, não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o seu like. Um abraço e